Boa tarde, minha família. Família, vamos ali na outra casa que eu comprei ali, botar uma areia ali pra dentro. Senão vem chuva e carrega, né, família? A areia amanhã deu fazer um serviço lá. Comprei a casa lá, né, família? Aí tem que fazer um serviço lá. Família, já deixa o like aí, ativa o sininho, compartilha. Pra água deu beber. Compartilha. E tamo junto, família. Deixa o like aí. Que Deus abençoe todo mundo. Ô, família, o sol não tá quente não, família. O sol tá rachando. Só tá rachando, família. O sol tá quente. Tá derretendo, né? Tá vendo o sol aí? Tá rindo, meu amigo, tá ali. Tá rindo, meu amigo, tá ali. Barro do plástico esperando ele comprar as peças que é pra. Essa tem que ser de pedido. Sol rachou, sol esquentou. Sol esquentou, família. Olha aí, família. Casinha que eu comprei foi essa aí, família. Essa aí, ó. Aí eu vou pegar essa areia aqui e botar em cima da calçada. Vamos lá. Vamos comigo. Aí, família. Quero pegar essa areia aqui. Essa areia todinha aqui, família. Jogar em cima dessa calçada aqui, ó. Vai dar certo, não vai? Vai, né, família? Vai dar certo. Bora entrar lá, filho, pra vocês verem lá dentro da minha casa. Vocês ainda não viram. Aí eu tô entrando. Pelo aqui pelo fundo. Não sei se o rapaz tá aí. Porque por enquanto eu peguei essa chave aqui. Essa chave do fundo aqui, galera. Aí eu vou ver. Não sei se o. O trãozinho tá aqui. O patrãozinho tá aqui dormindo. Tá nada. Eita, que dura. Olha aí, família. Tá na. Olha aí, família. Ele dorme ali. Família aqui é grande, família. Casona boa. Comprei, família. Família, agora falta só pintar. Botar a cerâmica. Olha aí como é que tá, família. Pintar, botar a cerâmica. Aqui é o outro quarto. Aqui é o banheiro. Tem nada? Tem nada. Aqui é o banheiro, família. Um banheirinho. Muito bom. Graças a Deus, abençoadinho demais. Eu, família, mostrar aqui minha casinha pra vocês, família. Que aqui é uma conquista que Deus me proporcionou, família. Graças a Deus eu consegui comprar essa casinha, agora eu vou construir. Família, aqui é a sala americana. Ó, vou vir pra cá pra mostrar pra vocês. Era bom se eu tivesse com a porta aqui aberta. Essa aqui é a porta da frente, meu. Aqui pra lá, ó. Ó. Ó, aqui o tamanho, tá vendo, família? Aqui, tô aqui na porta, né? Tô aqui na porta, olha lá o tamanho. Vou botar um balcão lá no meio. Viu, família? Vou botar um balcãozinho lá no meio. Balcão, uma pia. Aí, ó. Aqui no meio. Vou botar um balcão. Fazer a pia. E bem aqui assim, ó, família.
Deixa eu ver aqui qual é o lado melhor. Aqui foi melhor. Fazer o balcão bem aqui. Dividindo aqui, ó. Pra ficar metade pra lá, metade pra cá. Que vai ser o lado da cozinha. Ficar bom, não vai, família? Fazendo é muito pequena, já comprei, ó. Comprei o cimento, comprei a areia, comprei o tijolo. Aí, família. Comprei o tijolo já pra fazer aqui. Isso aqui, família, eu mesmo vou fazer, sabe? Fazer o balcãozinho aqui. Sou pedreiro. Essa cerâmica eu mesmo vou colocar. Aí, casona aí. Muito abençoada. Que é mais uma conquista, família, que Deus me proporcionou. Ó. Aqui é o quarto. Quarto aqui é o quarto de visita, né, família? E, ó, falta só pintar. Dá uma pintada nela, hein? Né, família? Dá uma pintadinha nela. Né? Legal aqui. Ah, vou limpar. Aqui, ó, do pedreiro. O pedreiro botou a cerâmica aqui, família, mas não limpou. Não limpou. Pinha do banheiro. Agora essa tampa aqui foi que foi. Ficou feia, ó. Um vaso de outra cor. E uma pia de um cor e um vaso de outra. Aí. É assim mesmo, né, família? Tem tudo isso, família. Aí, ó. Tem um espelho. Chuveirinho. Chuveirinho. Muito bom. Pessoal. Tá bom, né, família? Ficou. Quero dar um cano de forrar, viu? Ficou, hein? Aqui, ó. Ele pegou com até em cima também. Lá. Eu pensei que ia rebocar só a altura do forro, né, família? Ficava bem melhor também, mas já rebocou até em cima, né? Olha aí, família. Abençoado. Agora eu puxo uma areazinha, né? Família, essa é a minha casinha que Deus me proporcionou para que eu comprasse. E eu vim compartilhar com vocês aqui. Vou botar essas portas. Já pedi as portas. Já fiz pedido das portas. Família, que Deus abençoe sempre. Esteja sempre com nós. E eu gostei da casinha. Não é muito grandona, mas é uma casinha boa. E eu já agradeço muito a Deus pelo que ele tem me dado. Família, já deixa o like, ativa o sininho, compartilha. E tamo junto. Vai ter muito vídeo nessa casinha. Falou, galera. Um abraço. Me ajuda aí, galera. Chegar aos mil inscritos.